Fala galera, não sei se você se lembra aquele atendimento que eu fiz na piscina aquecida. Então é o seguinte, deu problema de novo lá. Lá é constante, infelizmente é constante isso. E tô indo para lá fazer esse atendimento. Hoje eu vou de carro, porque talvez tenha um próximo atendimento de emergência aí no sábado. E aí eu consigo já ir para lá. Vou precisar da escada e outras coisas que na moto eu não vou conseguir levar. Tá bom? Tô botando o sapatão aí e a gente já tá indo, ó. Simbora. Eita, porta de geladeira. É o seguinte, ali é um problema constante, porque às vezes a piscina até tá quente, tá normal, mas alguém acaba achando que não tá na temperatura agradável, já liga pro síndico dizendo: ah, tá estragado. E o síndico liga, eu vou. Como eu sei que as coisas que podem incomodar lá é contator e temporizador, timer, eu acabo levando já para garantir que não vai ter nada aí, nenhuma surpresa, né? Se precisar de outra coisa que envolva o trocador, aí eu sou obrigado a sair buscar. Sábado é 11 horas e tamo indo embora. Chegamos, vamos dar uma olhada. Bom, a princípio é visível que está friado. Tá, vamos dar uma olhada. Tá meio frio. Não tá legal, tem que dar uma olhadinha o que que é. Agora dá pra gente conversar melhor. Bom, a princípio o sistema tem alguma falha. Eu vou dar uma olhadinha se não é a regulagem ali em cima no trocador de calor, tá? Desliguei esse aqui pra gente poder conversar. Olhando aqui de baixo, pelo menos a parte aqui de baixo tá tranquila, tá? Eu vou dar uma olhadinha ali em cima na programação. Às vezes, dá uma queda de tensão, ele perde a referência e aí zica tudo. Então eu vou dar uma olhadinha ali em cima ali. Está ocorrendo degelo na máquina. Está tendo acúmulo de gelo por causa da baixa temperatura e ela está só aquecendo internamente para retirar o gelo dela. Então começar a trabalhar, dá uma olhada. Essa água aqui é do degelo, tá? É como as geladeiras que acabam soltando água, né? E só que ela está extremamente suja, ela não deve estar conseguindo fazer a troca completa de calor. A serpentina ali está muito suja. Eu pedi para o cliente considerar a possibilidade de uma empresa especializada fazer a limpeza, retirar essa máquina, dar uma manutenção em geral nela. Ela está muito feia. Com relação à alimentação, a parte elétrica está tranquila, ela está entrando, o compressor de novo entrou, tudo certinho. Mas essa sujeira deve estar impedindo dela funcionar corretamente. Tá bom, galera? Um abraço, amigo Ricardo, canal Ser Eletricista, Smag Like. Fique com Deus.